Você que é vendedor do Mercado Livre e gostaria de ingressar as vendas na Amazon, mas tem muitos anúncios para passar de maneira manual ou não tem tempo para fazer essa gestão, você já entendeu que vender na Amazon é o futuro, que a Amazon está crescendo, que seus concorrentes estão indo para lá e se você não tiver, você está deixando dinheiro na mesa. Mas o grande impasse é: como eu arrumo tempo para subir os meus anúncios na Amazon? Existe alguma maneira automática? Tem como eu transferir meus anúncios do Mercado Livre para a Amazon? Tudo isso nós vamos falar nesse vídeo de hoje. Você não me conhece, meu nome é Bruno Capelletti, sou mentor e embaixador oficial da Amazon Brasil, além de ter criado o método Seller Pro, onde a gente ensina pessoas do Brasil inteiro a venderem dentro da Amazon. E nesse vídeo a gente vai falar das possibilidades de transferência do seu anúncio. Vou te mostrar um caminho secreto ali que quase ninguém sabe utilizar para você ter mais facilidade nisso e vou te apresentar soluções. A verdade é que eu tenho três notícias para você. Duas são boas e uma não é muito legal. Então vamos começar pela primeira boa, tá? Existe um caminho quase secreto na Amazon que ninguém conhece ou ninguém divulga, que você pode obter suporte da própria Amazon para fazer uma criação de anúncios, que dentro da Amazon a gente chama de listing, ou seja, de listagem em massa. É isso mesmo, existe esse caminho. Então como que é esse caminho, gente? Você vai aqui no pesquisar, quando você tiver a Seller Central da Amazon, inclusive se você não tem conta ainda, aproveita que a gente tem um link onde, se você se cadastrar na Amazon com o nosso link, você ganha 3 meses de assessoria gratuita do nosso time, suporte, um mini treinamento, um e-book, enfim, vai te ajudar bastante, tá? Mas se você já tiver conta, entra na Seller Central, joga aqui no pesquisar, ó, suporte de listagem com o especialista da Amazon, exatamente assim, e vai aparecer aqui o suporte de listagem. Você clicando no suporte de listagem, vai aparecer a central de ajuda, você clica nesse quadradinho para expandir. Expandiu, você vai conseguir ler com calma aqui como que funciona. Basicamente, você vai baixar uma planilha e vai subir essa listagem. Para quem funciona, aí que tá uma notícia não muito legal, tá? Para quem que funciona esse suporte de listagem? Somente para aquelas pessoas que todos os seus produtos estão com EAN 100% corretos. Aquelas pessoas que trabalham com marcas conhecidas e têm o EAN do produto. Ah, trabalho com Intelbras, trabalho com Multilaser, trabalho com Nike, Adidas. Só grandes marcas que já possuem, né, o produto lá dentro na Amazon, possivelmente. Você vai fazer essa listagem através de uma planilha, que tá tudo explicadinho, e depois vai enviar para o e-mail e eles vão subir em massa isso para você, e tudo isso é muito bacana. Só que, por experiência própria, acontece muitos e muitos erros. Por quê? Infelizmente, alguns vendedores de má fé ou sem querer no passado foram cadastrando EANs das marcas famosas para outros produtos ou cadastraram produtos errados com os EANs. Então, como a Amazon trabalha num sistema de match, ela pega o seu EAN que você está cadastrando e pega o da base de dados dela e já conecta, e o seu produto já entra na buy box ali, numa listagem existente, acontece muitos problemas nessa listagem, o qual esse e-mail vai tentar, o suporte desse e-mail vai tentar te ajudar. Então, é possível sim, desde que seus produtos sejam de marcas conhecidas, já estejam cadastrados na Amazon e consegue subir. A notícia ruim é que quem trabalha com EAN genérico, sem EAN ou com kits e etc, dificilmente vai conseguir subir em massa esses produtos. Mas Bruno, e agora o que eu faço? Eu quero vender na Amazon, não tenho tempo e quero ter meus produtos lá. Eu vou te apresentar e te indicar a Azazul. A Azazul é uma agência especializada em Amazon, na verdade a primeira agência especializada em Amazon do Brasil, que pode fazer tudo de Amazon para você. Ela pode fazer listagem dos seus produtos, criação de novos listings, gestão da sua conta. Como que funciona a gestão de contas? Se você está muito focado no Mercado Livre, vendendo bem, e não tem tempo para focar na Amazon, esse serviço é perfeito, porque a gestão de contas engloba tudo, engloba subir os seus produtos, é gerenciar reclamações, gerenciar envios para o full. Essa gestão de contas é muito completa. Eu vou deixar aqui, inclusive, o site para vocês entenderem um pouco mais dos serviços da Azazul. Inclusive, ela também ajuda na gestão de ads e tudo que vocês possam imaginar dentro da Amazon. É uma agência especializada em Amazon, nasceu através de conhecimento de muita gente focado em trazer resultado para vocês que estão em outros marketplaces e ainda não está aproveitando a Amazon Brasil. Sendo assim, trouxe nesse vídeo para você a solução de listagem em massa. Eu trouxe para você que não existe sistema, gente. Não existe automação, não existe mágica. Até os próprios ERPs do Brasil, quando sobem em massa os produtos para a Amazon, dá uma travada legal. Não sei se você já passou por isso e por isso você está nesse vídeo. Então, o melhor caminho é
manual, você fazer manualmente. E daí você pode fazer você mesmo ou pode terceirizar para uma empresa como a Azazul. Espero que você tenha gostado das dicas de hoje. Nos vemos nos próximos vídeos. Tamo junto. Valeu!